O que acabei de fazer é uma das coisas mais difíceis no Kung Fu. Realizar algo trivial, como beber chá, com excelência ao ser você mesmo. Depois de quase 50 anos de jornada, esta é a primeira vez que falo a respeito do meu trabalho desta maneira. Minha experiência com o patriarca Muyat me levou a ter uma visão mais abrangente do Kung Fu. Para mim, Kung Fu é muito mais do que uma luta de origem chinesa. É uma manifestação de habilidades pessoais que irão fazer a diferença em nossa vida, e isso está muito além do que é ensinado nos meios formais de educação. Para mim, arte marcial não é luta, e sim a arte de vencer sem lutar. A essência de uma arte é sair do óbvio e ampliar o entendimento daquilo que você faz, não importa a sua área de atuação. Ao contrário do que muitos pensam, para atingir a excelência nas artes marciais, não é necessário treinar várias horas por dia ou ficar repetindo movimentos de maneira mecânica. O combate físico deve ser simbólico, sem violência, mas emocionalmente intenso, já que ele serve como um ponto de partida para que possamos viver nossa própria vida com refinamento e eficácia. É o que o patriarca Muyat chamava de vida Kung Fu. Meu nome é Léo Imamura e é assim que cultivo minha vida Kung Fu.